Chefe do Departamento de Serviço de Saneamento do município dele preocupa que o salário pessoal de saneamento será nem lá suficiente. Chefe do Departamento de Serviço de Saneamento do município dele, Domingos Soriano, atou a preocupação né, que o pessoal de saneamento será nem lor a sua reforma e salário que inclui o funcionário público. Também o chefe do Departamento de Serviço de Saneamento do município dele, né, o governo adia salário para o pessoal de saneamento será nem a atmosfera e a capital de cada lorong. Em relação ao silo, e também lhe encanta que a parte da serviço de saneamento, né, silo vai trabalhar o sambo. Mas bem, isso aí está na nação, lhe ia dili, e o silo vai trabalhar o sira, o san quiquanlos, então, irene, e também lhe encanta, pronto, serviço lá ia, sira tem esforço a amba, irene, mas bem, sira usa, sira goza, a tu vai passear lá, então. Sira goza, para que vai ir a itamate. Está precisamente sendo negócio. Tem ida nem acá. Governo tem de porra noin. Liliu vai ir a ver serviço de saneamento para o puerne, ser ne salário tem de aumenta. La bele é uma batutura, uma salário bot. Depois de uma ba serviço para o puer, ida ho condição ne ve la diac, ne ita posan ki. Irene a seita pelo ojo itanema, mas irene, ne ha usuzere, kata a usu ba governo competente sira, pelo menos bele taumatam ba irene, haremos irene, analizamos irene. Durante ne total pessoal serviço saneamento, hamutu katus ha tracing, o caminhota atus irene ve governo contrata, hori hamos fuer lorlon e a capital dili. Antes ne pessoal serviço saneamento sira mos preocupa o salário, tamala suficiente atus sustenta família umalaran. Abraão Amaral, Yemen.